bênção sem medida. Olá, meus queridos irmãos, tudo bem com vocês? Estamos juntos mais uma vez para estudarmos mais uma lição desse livro maravilhoso, Bênção Sem Medida. É um livro que foi distribuído mais de 8 mil unidades em toda a Associação Pernambucana. Você com certeza recebeu, não deixe de estudar o seu. Nós hoje vamos estudar a lição 6. A lição 6, ela compreende os capítulos 21, 22 e 23. E ela tem como título Ajuste de Contas. Ela começa contando a história de um homem. Ele estava passando em um determinado lugar e viu um mendigo. E ele resolveu dar uma nota de 5 reais para esse mendigo. Esse mendigo recebeu aquela nota e ficou muito feliz. Ele agradeceu várias vezes. Depois que o homem saiu, ele pensou um pouquinho, voltou atrás e pediu de volta aqueles 5 reais para o mendigo. O mendigo ficou meio sem entender, mas como aquele dinheiro era daquele homem, ele devolveu. Ao receber aquele dinheiro, o homem pegou aquela nota de 5 reais, colocou na sua carteira e tirou outra de 20 reais e deu ao mendigo. Sabe, isso é algo que nós precisamos refletir, porque, em primeiro lugar, Deus nunca te pede nada que Ele não tenha te dado antes. Em segundo lugar, não podemos amar mais a dádiva do que o doador. O doador, ele tem que ser maior em nossa vida. E então, para isso, nós precisamos ter sempre a consciência de que tudo o que nós temos vem de Deus. E um dia Ele vai nos pedir conta. A primeira pergunta dessa lição, ela começa assim: Deus deu aos seus filhos muitos talentos e aptidões. Ele deseja que usem esses talentos para fazer prosperar a sua vida e sua família. Quais são os erros dos professos cristãos no uso de seus talentos? A resposta é a seguinte: muita gente dedica meses e anos para aprender um ofício ou profissão, para que possa se tornar um profissional bem-sucedido no mundo. No entanto, nenhum esforço especial é feito no sentido de cultivar os talentos que tornariam a pessoa um obreiro de êxito na vinha do Senhor. Ela desvirtua suas habilidades, desperdiça seus talentos e desrespeita, assim, o Mestre Celestial. Esse é o grande pecado do professo povo de Deus. Servem a si mesmos e ao mundo. Sabe, tem muita gente que pega os talentos naturais que Deus lhe deu e gasta esses talentos durante toda a semana, usando seu tempo, seus recursos, e esgotam suas energias. Mas quando chegam no sábado, não usam esses talentos para Deus. E muitas vezes utilizam o próprio sábado do Senhor para descansar, para renovar suas energias, para continuarem trabalhando para o mundo e para si mesmos. A outra pergunta que eu gostaria de destacar é a número 5. Quando é que a riqueza se torna perigosa? As Escrituras ensinam que a riqueza só é uma posse perigosa quando posta em competição com os tesouros imortais. Quando o que é mundano e secular absorve os pensamentos, os sentimentos e a devoção que Deus requer, é que ela se torna uma cilada. Na palavra de Deus diz que o problema não é o dinheiro. O problema é o amor ao dinheiro. O amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Então não há problema nós termos posses materiais. O problema é amar essas posses. Como eu disse no início, não podemos amar mais as doações do que o doador. Não podemos ter como maior valor as dádivas do que o doador. E nós precisamos ter sempre a consciência de que tudo que temos, de que tudo que somos é do Senhor. E nós precisamos devolver a Ele, nos esforçando para dar o nosso melhor na sua obra, desenvolvendo nossos talentos, também doando nossos recursos e também dedicando nosso tempo para o seu serviço. Que cada um aqui possa se interessar em estudar todo esse material e colocar esses ensinamentos em prática em suas vidas. Esse é o meu desejo e a minha oração. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe a sua família e que abençoe muitas outras pessoas por meio da utilização dos teus talentos.